Instalada a moderna futebol brasileiro. Esse é o nosso tema de hoje. Eu estou rindo porque não adianta mais falar, não adianta mais falar em organização. Mas nós vamos falar daqui a pouco. Por enquanto, eu peço a você que deixe o seu like aqui no canal, curta, compartilhe, comenta, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, acompanhe nosso Instagram, Toque de Craque Oficial. Nosso blog, toquedecraqueoficial.blogspot.com, e nos ajude a manter esse trabalho diário de jornalismo esportivo que a gente faz aqui pelo canal Toque de Craque Oficial. Está instalada a baderna no futebol brasileiro. Dia 3 de dezembro, Edinaldo Rodrigues foi afastado da presidência da CBF. No lugar dele foi nomeado o interventor Sr. José Perdiz, que é o presidente do STJD. Mas o Edinaldo entrou na justiça e está aguardando um posicionamento da 21ª Vara Civil, a mesma que o afastou. E o José Perdiz tem 30 dias para marcar a eleição, ou seja, seria dia 3 de janeiro. Ainda não foram marcadas. Edinaldo Rodrigues, como está afastado, porque a justiça entendeu que não poderia ter sido candidato na última eleição, não tem corrupção na presidência dele, ele tem direito a ser candidato. Estava pedindo votos. Edinaldo Rodrigues é candidato a presidente da CBF. E aí foi formado um bloco paulista, Palmeiras, São Paulo, Corinthians, Santos, Portuguesa, Botafogo de Ribeirão Preto, enfim, um bloco de 15 clubes paulistas, ou de 8 clubes com 10, eu não sei. Sei que daria 15 votos. Eu falei isso aqui semana, essa semana. Para apoiar quem o presidente Reinaldo Carneiro Bastos indicasse. Esse bloco, se o Reinaldo indicar o Edinaldo, esse bloco vai apoiar o Reinaldo. Acontece que novos fatos surgiram. Agora surgiu a possibilidade do seu Edinaldo Rodrigues abrir mão da candidatura dele e vir a ser vice-presidente numa das chapas. Tem duas chapas já inscritas, uma liderada pelo seu Flávio Sveiter, que é advogado, ex-presidente do STJD, filho de Luiz Sveiter e sobrinho de Sérgio Sveiter, que só fez lambança quando esteve à frente do STJD. E a outra de Gustavo Feijó, ex-prefeito de Boca da Mata, em Alagoas, indicado por Marco Polo Del Nero. Aí o que aconteceu? O Edinaldo Rodrigues, então candidato, abre mão da presidência e vai ser vice numa das chapas, que não se sabe qual é ainda. Evidentemente, na minha opinião, não é a aqui indicada pelo Marco Polo Del Nero, que é a do Gustavo Feijó, que é outro trapalhão. E aí surge Gustavo Feijó e Flávio Sveiter. Acontece que Romário, presidente da Comissão de Esportes do Senado, e Jorge Cajuru se movimentaram ontem e falaram até em abrir uma CPI contra Gustavo Feijó. E segundo o Romário, Gustavo Feijó não é a pessoa mais indicada para assumir a Confederação Brasileira de Futebol. Bom, se Gustavo Feijó não é a pessoa mais indicada, Flávio Sveiter também não é. Flávio Sveiter é um advogado, é ex-presidente do STJD também, e não tem know-how para ser presidente da Confederação Brasileira de Futebol. Aliás, know-how, se a gente for fazer aqui uma seleção de quem tem know-how ou não, muito pouca gente tem essa possibilidade. Então, está instalada a baderna que já estava instalada. Aliás, a CBF
é uma baderna constante. CBF tem presidente preso, tem presidente escondido, tem presidente fugido, tem presidente processado, tem presidente acusado de assédio sexual, tem de tudo. Tem de tudo. Tem diretor de arbitragem respondendo processo por coisa pior, eu não posso dizer aqui, não é o CNM, não. É ex-diretor respondendo processo por coisa muito pior. Então a CBF é uma bagunça. Confederação Brasileira de Futebol. Devia se chamar Confederação Brasileira de Confusão. Tira o futebol e bota confusão, CBC. Só tem confusão, só tem bagunça, baderna, mentira, desorganização. É isso que é a CBF, que recentemente premiou os melhores árbitros do Brasil, seis ou sete, e aí premiou lá Daronco. Wilton Pereira Sampaio, Leandro Pedro Voata, aqueles que o torcedor e que os dirigentes consideram os piores, são os melhores da CBF. Essa é a CBF. CBF que organizou uma Copa do Brasil ano passado, esse ano, manchada com selo da corrupção. Manchada com selo da baderna. CBF que organizou um brasileiro. Campeonato Brasileiro de 2023. Não tô contestando o título, mas durante a competição houve seríssimos problemas de todas as ordens, chegando inclusive a fazer com que o senador Jorge Cajuru pedisse a paralisação do campeonato, o que não aconteceu. Isso foi lá em agosto. Então, agora, quando a gente espera que o Edinaldo Rodrigues vá continuar, eu particularmente tenho nada contra ele. Eu acho, eu só vou repetir pela enésima vez. Eu só acho ele um cara parado, introvertido e que não se assume, não se posiciona. Mas corrupto ele não é. Então, aí, ele que tinha condição de continuar, ele abre mão para duas figuras não muito bem vistas no mundo do futebol. Esse Gustavo Feijó, inclusive, não é deputado nem senador, mas tem influência na bancada da bola, lá em Brasília. Esse Flávio Sveiter é outra coisa que ninguém não desce na goela da gente. E aí a gente não sabe o que vai acontecer. Edinaldo continua? Edinaldo é candidato? A justiça vai dar grande causa a Edinaldo? Vai haver eleição? Flávio Sveiter e Gustavo Feijó serão candidatos? Romário e Jorge Cajuru vão permitir, vão abrir, ou vão abrir CPI? E o Romário disse: se o Gustavo Feijó assumir, imediatamente eu abro uma CPI para investigar a vida dele. Alguma coisa tem, porque o Romário não ia falar isso à toa. O Romário não ia tirar isso da cabeça. Então está instalada a baderna, está instalada não, está caracterizada a baderna que é a Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, que não tem mais bom trânsito nem na Conmebol e nem na FIFA. Aí diziam assim: ah, a FIFA vai punir a CBF se o Edinaldo não continuar. Eu até disse isso aqui. Só que eu não acredito que a FIFA pune, porque a FIFA também é outra coisa triste. A Europa acabou de criar um torneio em cima de um torneio. Uma Champions League em cima da Champions. Champions League. É outra coisa triste. Por quê? Porque a FIFA também é presidida por um cara que só visa dinheiro, que é o seu Gianni Infantino, franco-italiano. Só visa dinheiro, só visa público. Por isso que as Copas do Mundo hoje vão lá para o mundo árabe, porque lá rola muito, muito dinheiro. Mas o nosso caso aqui é CBF. E em se tratando de CBF, a gente pode esperar tudo. Tudo de ruim, nada de bom. E o que temos que fazer agora é aguardar os fatos para ver o que vai acontecer. Se o Edinaldo vai ganhar o processo, porque o judiciário está em recesso.
Só vai julgar isso em janeiro, dia 21. A eleição da CBF tem que ser até o dia 3 de janeiro, porque foi a data em que o Edinaldo foi afastado. Não se sabe nada. As convocações de seleções estão sendo feitas. Tanto que o Edinaldo convidou o presidente da Federação Paulista, Reinaldo Carneiro de Bastos, para ser diretor de seleções, e ele recusou, porque ele disse: "Eu não quero me misturar a essa gente." Então é isso. Temos que aguardar, temos que ver. O que preocupa a gente é que estamos encerrando 2023 e sem perspectiva nenhuma de melhora para 2024, em termos de organização, de planejamento, de controle, de qualidade. É isso aí. Se você gostou do vídeo, se inscreva aqui no canal. Faz bem.